A cobertura na Fiúda continua e desta vez vamos dar aqui uma paragem na stand do grupo IMAX Indústria para conhecermos os serviços e o conceito que eles trazem nesta edição da Feira Internacional de Luanda. Portanto, vem conosco! Senhora Sara, como é que está a ser a experiência de participar nesta edição da feira? Cada edição da feira é uma oportunidade nova de alcançar ainda mais clientes. E essa edição, especialmente, temos aqui o intuito de reiterar a nossa posição em relação à diversidade de produtos do Grupo IMAX. Nosso foco aqui é divulgar a produção local e a nossa intenção aqui nessa feira é reiterar esse nosso compromisso. E qual é o conceito que trazem para esta edição? Temos aqui a exposição, né? Mas conta-nos. Bom, o conceito é mostrar tudo o que nós conseguimos produzir a nível local, principalmente nos produtos que podemos atender à produção nacional. Neste caso, temos a Sacos de Ráfia, que é a nossa fábrica de sacos variados da Ráfia. É a maior fábrica de sacos de África subsaariana e principalmente a fábrica foi feita e instituída para poder atender o mercado nacional. Para além dos sacos de Ráfia, o que é que mais temos aqui em exposição? Temos mais aqui marcas, temos mais outros produtos, não é? Avança-nos, por favor. Sim, temos uma diversidade de marcas. Temos a Smart Flex, que é a nossa marca de colchões, edredões e almofadas. Além disso, também temos esponjas, molas e outros produtos. Temos ainda a nossa fábrica de tintas, onde temos as marcas Decor e também a marca Ambiense. E nesse segmento ainda do materiais de construções, temos a Ipo. A Ipo, que é a marca número um para tanques de água, tanques de gasóleo, tubos PVC, tubos PAD. E temos também a nossa marca de eletrodomésticos, a marca Beko.